Porto querem o final do jogo, à ponta pé de canto para o Benfica. Bruno Lages foi dentro do campo dar uma indicação a Grimaldo. Mas muitos metros dentro do campo. Muitos metros, não, foi dentro do campo, foi quase à área do futebol do Porto. E Artur Soares Dias vem ao banco do Benfica. Desculpa lá.